E o Conexão Itajubá está recebendo agora ele, o mais jovem locutor aqui da Panorama, meu amigo, promoter, é o mais importante, destacado promoter do sul de Minas e do Vale do Paraíba, brevemente do Brasil, Marquinhos Meirelles. Marquinhos, bem-vindo ao Conexão Itajubá. Meu amigo, primeiramente, muito obrigado a você pelas palavras, pelo carinho. Eu tenho um respeito por você muito grande, Otávio, pois você acredita na cultura, acredita nos nossos projetos, isso é muito importante. Em nome, né, de toda a equipe aqui da Rádio Panorama, você sempre levantando essa bandeira, isso pra gente é muito importante ver um meio de comunicação apoiar os nossos eventos, por isso que tem dado certo, graças a Deus, não só aqui, mas agora também em toda a região. É, onde chegarem as ondas da Panorama e as ondas da internet, estamos lá ligados. Marquinhos, vamos lá. Eu queria que você falasse rapidinho dessa sua história de promotor que só evolui, cara. Quanto tempo já nessa batalha? Otávio, estou há 13 anos, né, realizando no meio dos shows. No início eu fazia apenas divulgação. E na Rádio Panorama estou há 13 anos, então faz um pouquinho mais, uns 15 anos que eu estou no meio dos grandes eventos. E Deus me deu a oportunidade de divulgar, panfletar nas madrugadas, nos eventos, colar cartazes, e não tem vergonha. Hoje ainda, se precisar, eu faço isso ainda com o maior prazer do mundo. Mas de carro importado agora, né? Antes... Primeira vez que eu subi aqui na rádio. No pedal. Eu subi aqui a estrada de terra ainda, né, São Francisco. Eu subi de bicicletinha aqui, São Francisco me deu a oportunidade para entrar na Rádio Panorama. E, sem dúvida alguma, né, as coisas como evoluíram, a rádio abriu as portas para os shows. E eu comecei então, Otávio, divulgando, panfletando. Eu quis aprender todo o setor do show para eu poder dar uma produção à altura dos empresários que apostavam em Itajubá. Então, o que aconteceu? As coisas foram fluindo e as oportunidades na vida, por mais que iniciou na panfletagem, olha onde... Que veio chegar, eu tenho a oportunidade de realizar hoje os maiores shows do Brasil. Este ano nós fizemos o Emerson Nogueira, que foi um grande espetáculo da música, né, aqui em Itajubá. Nós realizamos o show do Jorge Mateus, que é o show mais caro hoje do Brasil. Quero agradecer ao Edson, da LE, o Dr. Bob, que são sócios desse projeto do Sunset Itajubá. E eu estou tendo agora a oportunidade de realizar a exposição agropecuária de Maria da Fé. Marquinhos, antes da gente entrar na exposição agropecuária, que já vai acontecer no próximo final de semana, eu queria que você desse só passasse um pouquinho dessa tua experiência de promoter, porque muita gente acha que é fácil, acha que o mundo do show é um mundo espetacular, é um mundo glamouroso, é um mundo só de festa, e o cara vai ganhar dinheiro fazendo festa. Mas não sabe o que está por trás disso, e a maioria, e muitos dos shows que nós idealizamos, que um promotor idealiza realizar, não acontece. Né? É que nem o compositor que tem 300 músicas, consegue gravar só duas ou três. Fala um pouquinho dessa dificuldade que existe para você marcar um evento, que é agenda do cantor, agenda de shows que existem já na região, preço, público, situação do país, pois divulgação. E muitas vezes acontece desses grandes artistas serem cheios de frescura, né? Eu quero a minha mesa com uma toalha vermelha, o mamão tem que estar gelado, tem que ter uma garrafa de vodka Arbrova, né? Não, eu assusto às vezes de ver o custo que fica um camarim. Geralmente, o Otávio, tem artista aí que, por exemplo, eu vou falar uma coisa aqui que é interna, né? O Henrique Juliano, ano passado, pediu pra gente carne moída. Carne moída é simples demais. Aí nós fizemos pra eles até um churrasquinho atrás do palco lá, né? De ver a simplicidade deles. Mas tem artistas, tem uma pessoa aí que eu fui trabalhar no camarim que ela pediu... A pessoa, né, o artista pediu 15 frangos assados. Pra que isso? Entendeu? Então, o Otávio, o trabalho de produção, ele é algo que precisa de planejamento, né? Você tem que fazer um estudo do mercado para o artista
E mesmo assim, você fazendo um estudo, trabalhando, programando, nem sempre sai da forma que você quer. Eu vejo que as pessoas hoje, a crise, infelizmente, no país, afetou muito a parte cultural, né? Porque a pessoa não tem dinheiro para ir em todos os shows, então ela vai escolher qual o evento que eu vou, né? Eu vou pagar o IPTU da minha casa, vou pegar o dinheiro e vou comprar o ingresso. Então hoje você tem que trabalhar o quê? Você tem que trabalhar um preço, né, justo para o mercado. Você depende de tempo, depende de disponibilidade tempo do artista. Tempo é assim, que se chover, esquece. Babau, né? Esquece. Atrapalha. Nós fizemos um show aqui do Luan Santana em 2017. Eu fui sócio do Cadu Eventos, que o Cadu hoje está entre os 7 maiores empresários do Brasil. E 2.000 pessoas com ingresso comprado não foram no show. 10 e 15 da noite caiu o mundo, caiu a tempestade na cidade de Itajubá e parou meia-noite 45, 15 minutos depois que o Luan Santana estava no palco. Então isso atrapalhou muito. Mas, Otávio, hoje eu faço com muito amor, primeiramente. Não adianta falar assim, Marquinhos, você faz por dinheiro. Eu vejo que dinheiro na vida é consequência do que você realiza. E Deus já me abençoou em muitos grandes eventos. Mas hoje, como fala o meu amigo Carmaiano lá da Mali, que o mar não está para peixe. A dificuldade financeira no Brasil, no mundo, né? Isso aí é visível. Mas eu tenho conseguido realizar grandes eventos, sabe, Otávio? Eu agradeço muito o apoio dos empresários. Eu sou da cidade de Itajubá aqui, o produtor que mais levanta patrocínio. Eu consegui em Maria da Fé um patrocínio muito alto para a realização dessa exposição. Então, através, né, do povo, da população, através dos empresários, que nós estamos conseguindo realizar os eventos. Mas, eu costumo dizer, você, quando for realizar um evento, é algo que você precisa planejar. Muito precisa bom. Ter um trabalho muito bem feito, pois não é fácil, viu? Não estou desanimando ninguém, não é isso não, pelo amor de Deus. Mas tem que ter muito cuidado, muita cautela com tudo que for fazer em um show, né? E tem que ter uma paciência, às vezes, fera, muito grande com esses alguns artistas. Eu quero aproveitar, justamente, eu quero aproveitar a paciência aqui, né, como você fala, paciência, porque às vezes você chega num show, você não consegue dar atenção para as pessoas, um cuidado que o público merece. Sim. Eles não sabem o que está acontecendo nos bastidores. Que está na cabeça do promotor. Ali na frente, o Otávio, tá uma maravilha, mas o que acontece? Camarim, trânsito que o artista está vindo, ninguém, isso aí não chega ao público. Mas eu sou uma pessoa hoje muito, eu me sinto realizado em Itajubá. Eu quero agradecer aqui, aproveitar, Otávio, agradecer todos os poderes da cidade. Agradecer a Polícia Militar, Polícia Civil, a Guarda Municipal, o Corpo de Bombeiros, a Prefeitura de Itajubá, e quero agradecer o pessoal da promotoria aqui de Itajubá e os nossos amigos juízes, que sem eles nada seria possível. Aliás, olha, vamos começar a falar da exposição aqui, Agropecuária de Maria da Fé, que a Vivi Sul já está cobrando aqui. Vem Expo, e aí? Vem a Expo. Vem a Expo. Vem a Expo. Falando em Expo, eu quero mandar um abraço aqui por uma das pessoas mais fantásticas que eu conheci nessa vida, que mora em Maria da Fé, que é o meu amigo Soivo. Ele é o pai do Agostinho, vice-prefeito de Maria da Fé, e a Mariana estão ligadinhos lá em Maria da Fé. Legal, um abraço. Todo o público de Maria da Fé ligadinho aqui na Rádio Panorama. Mas aí? De 19 a 22 de setembro, Maria da Fé vai ser o centro da maior exposição agropecuária já vista em Maria da Fé. Quero agradecer todo o público de Maria da Fé que estão comprando ingresso para este grande evento, que começa no dia 19, né, com a chegada dos animais. E este ano teremos lá a exposição de gados, teremos torneio leiteiro, teremos também exposição de cavalos na exposição de Maria da Fé. E você que vai promover o leilão? Eu sou que vai ter leilão. O torneio leiteiro? Você que vai ter. Não, quem está cuidando é o Sindicato Rural, que estão realizando um trabalho brilhante, e eu estou cuidando da parte dos shows. E shows? Na sexta, Otávio, teremos a entrada franca, teremos a escolha da rainha, onde tem candidatos de toda a região que vão estar participando deste concurso da rainha da Expo Maria da Fé. Teremos o show do cantor Edu Santa Fé e teremos o show do Thales Mendonça. Só top. Só top. Entrada gratuita, apenas 1 quilo de alimento, que nós vamos depois estar disponibilizando para as entidades da cidade de Maria da Fé. Essa palavra é mágica. Gratuito. Mas tem que levar 1 quilo de alimento não perecível. Sim, claro. Isso Mas por dia? Todos os dias. Todos os dias. Aí então, no sábado... Já separa aí 3 quilos de arroz, 3 quilos de feijão. Aí no sábado, o ingresso é pago. Ah, tá.
que vai ter um show do DJ Kevin, que é um DJ que este ano tocou em Barretos. Teremos o show do Tom e Vinícius, que é da cidade de Maria da Fé. E teremos o show da dupla Diego e Vitor Hugo, que é a dupla hoje mais tocada em todas as rádios do Brasil. Isso no sábado, né? No domingo, teremos o Festival da Viola de Maria da Fé. E teremos também a final do Torneio Leiteiro. E lembrando aos ouvintes aqui, eu sei da audiência da Rádio Panorama, você que é violeiro, quer participar lá do Festival de Viola, teremos premiação para o primeiro, segundo e terceiro lugar. O primeiro lugar vai levar R$700, o segundo vai levar R$500 e o terceiro vai levar R$300. Lembrando que as inscrições são gratuitas e você, o artista pode fazer a inscrição pelo e-mail Festival de Viola MF, né, de Maria da Fé, @gmail.com. Pode fazer, é a única maneira de fazer? Sim, eles vão entrar em contato dizendo que quer participar do festival e a produção do festival vai estar entrando em contato com o artista depois explicando para ele qual que é o trâmite que ele deve fazer para poder participar. As inscrições são feitas até quando? Até na segunda-feira agora, dia 16, né, até às 23h59 de segunda-feira, e serão apenas 15 apresentações. Olha só, então a gente tem que correr, hein? Vai ser um evento maravilhoso, sem dúvida alguma. Com certeza. Então, dia 19, começando que horas? Dia 19 vai ter a entrada dos animais. Vai ser durante o dia inteiro, né? Que eles começa vão, de manhã e vai... De manhã, vai estar lá a exposição dos gados. O show é de noite? O show terá na sexta-feira. Na sexta-feira que... É o show de grátis. É o show grátis. Na sexta e no domingo, então, são os dois shows. E no sábado, né, o pessoal que quiser comprar ingresso, já garante seu ingresso antecipado, pois no sábado, amanhã, é o último dia para comprar mais barato. Opa! Isso, então em Itajubá você vai comprar no Poderoso Açaí e na loja de modas, na cidade de Maria da Fé, na Agrominas e na Drogaria Marcelli, em Cristina, no Café Bistrô, em Pedralva, na Artes Flores, em Piranguinho, no Império da Empada. Então, tá aí, feita a relação. Marquinho, vamos falar rapidinho de um show que tem nessa sexta-feira. Hoje teremos... Nessa sexta-feira que eu falo, porque se você falar hoje e o programa entrar no ar, esse vídeo chegar amanhã, o pessoal vai pensar que é sábado. Então, nós estamos viajando no tempo. Nessa sexta-feira, dia 13. 13. Show. Deixa eu mandar um beijo pra pessoa. Pode Rodrigo mandar. Barbosa. Nossa senhora. Tem que ser um grande mandar um beijo. Beijão pro Valtinho também. Tem muito. Olha lá o nosso amigo Sub Reinaldo. Mandar um abraço pra ele. Fala um do show, porque eu também tenho uma relação. Eu tô aqui, com uma lista também de abraço pra mandar aqui. E aí? Hoje teremos uma das maiores bandas do Brasil, dia 13. Que o Edson Vander vai gostar. O Queen. É o mesmo Queen que esteve aqui no aniversário da cidade de Itajubá nos 200 anos. Aquele sucesso. Hoje teremos o Queen lá a partir das 21 horas, lá no Teatro Municipal Cristiane Rieira. E os ingressos estão sendo vendidos no Poderoso Açaí. O pessoal que quiser comprar o ingresso, garanta o seu ingresso antecipado para curtir este grande espetáculo que vai acontecer hoje no Teatro Cristiane Rieira a partir das 21 horas. Lembrando... Quem paga meia para o evento de hoje? Crianças de 2 a 11 anos, estudantes com carteirinhas de órgãos oficiais, jovens de baixa renda entre 15 e 29 anos com carteirinha do ID Jovem, pessoas acima de 60 anos, professores da rede pública de ensino e pessoas com necessidade especial e seu acompanhante. Marquinho. Show de bola, eu vou aqui deixar registrado que a Andréia mandou parabéns, excelente trabalho do Marquinho. Tudo bem. Excelente profissional, uma pessoa nota mil, pessoa rara, beijo carinhoso, vai ganhar um ingresso de graça aqui do Marquinho. Reinaldinho Fernandes, meu grande amigo também, bom dia Marquinho, com muita competência e determinação, divulga e eleva o nome dos eventos Itajubá e região, até Rimoda. Fraterno abraço. Pedro Ribeiro, deixo aqui um abraço para você, para mim, obrigado, para você também, Pedro, e um abraço ao meu irmão Marquinho. Marquinho, valeu, Marquinho. Pedro Ribeiro, um dos maiores produtores. É teu assessor? Esse aí era, me trocou. A Rosiele, um grande abraço, Rosiele Moreira, grande abraço. Obrigado, Rose, nossa. Um beijo, querido. E é isso aí, sua lista de fãs. Tem mais aqui, mas já não aparece, o Facebook já vai cortando alguns. Marquinho, sucesso, cara. Otávio, sempre maravilhoso estar conversando com você. Obrigado pelo carinho. Aqui, obrigado por ter vindo. É um prazer estar aqui no seu programa.
Queria deixar um abraço pro... Agora fala a tua listinha aí. Não, quero deixar um abraço aqui pro meu afilhado, Hugo Cainé, que tá ligadinho aqui na Rádio Panorama, grande amigo. Quero deixar um abraço também pro meu afilhado, Dr. Thiago, que é o diretor do presídio, tá ligadinho aqui na Rádio Panorama. Quero mandar um abraço aqui ao Júnior, mandar um abraço ao meu amigo Voltinho, que lembrando que no dia 23 de novembro vai ter aqui o Rick Renner. E mandar também um abraço ao meu amigo Billy Joy, tá ligadinho. E um abraço ao meu amigo Dr. Samuel, filho do senador Carlos Viana. Mandou mensagem que falou que tá ouvindo a Rádio Panorama. Beleza. Obrigado, meu amigo. Beleza. Tudo de bom pra você aí. Beleza. Os nossos amigos da assessoria do Dr. Carlos Viana. Beleza. Bom, aqui subiu mais. Vamos acabar o programa. Tá, continua subindo aqui. O Luiz Augusto. Esse cara é top. É, obrigado. Aí, Luiz Augusto o quê? Silva. Ah, o nosso querido Augustinho, vice-prefeito. Manda um abraço pra ele, Augustinho, pra Patrícia. O Augustinho tá me devendo, hein? Temos que fazer uma matéria aí sobre Maria da Fé. Sobre... Azeite. Não é nem isso. Vai ter um evento de azeite Maria da Fé, aliás, nessa mesma época aí, Marquinhos. Mas nós vamos falar sobre biodinâmica, hein, ô Luiz Augusto? Augustinho, fica ligado. Ô meu querido, meu amigo, muito Rogério, obrigado. Também tá por aqui, o Vinícius de Maria da Fé. Agora não vai parar esse negócio. Daqui a pouco muito obrigado. Toda vez que eu vim aqui, meu celular aquela vez travou, né? Você lembra? Falou, Marquinhos. Olha, obrigado a você. Obrigado, quero sucesso. Agradecer a Rádio Panorama, que é a rádio oficial da exposição. Uhum. Obrigado a toda a equipe da Rádio Panorama. Sem vocês não seria possível o sucesso deste evento. E o meu amigo, o nosso He-Man, Edson, muito obrigado por tudo. De cabelo preto. Você viu como ele tá bonito, cara? Olha só, meu. Tá lindo, valeu. Esse foi o grande Marquinho Meirelles participando aqui. O grande promotor da nossa região participando do Conexão Itajubá nas ondas da Panorama.